Em julho, somente nos cinemas, testemunha a missão de resgate mais ousada da Segunda Guerra Mundial. E então, continue a luta em World of Tanks e aumente a sua experiência com a Segunda Guerra em épicas batalhas online de multijogador com tanques autênticos da época. Faça o download e jogue de graça.